pô, vamos fazer verificação. E aí faz a segurança, mas também fica de olho no retaguarda. Ó, tá dando sinal que vai entrar. Espera aí, faz uma abordagem. Tá fugindo, Tango Bravo, tá fugindo, aproxima. Segue a localização. Tá fugindo o caminhão pela 240, tá no KM3 em direção 243. Então o Alfa tá na cola dele aí. Vamos pegar o caminhão ali. Vamos pegar o carro.